galera, tudo bom? Daniel Saraiva com vocês, diretamente para o canal Clube Mundo Rodoviário. E operando a câmera comigo... Janta, Bitten. Então, galera, depois do monobloco 321, que abriu a nossa série de vídeos, agora vocês estão aqui com o O355 da empresa Gontijo. Sim, galera, a maioria aí conhece a Gontijo pelos Scanias, pelo 113, 124, 420, K400, mas a Gontijo também tem em sua frota o O355. E agora a gente vai ver o motor dele aqui, ó. Detalhe aqui, né, Jonathan? Da abertura, que já é diferente, é uma abertura mais moderna, que ao invés de ser aquelas alças, já é um sistema aqui mais moderno. Cuidado, essa caixa é minha porra, tá, vocês? É. A galera tá um pouquinho pesada. É, deixa eu... Então, Jonathan, vai lá e apresenta o motor aí pra gente. Bom, de cara já é um 6 cilindros, né? Um 355. Aqui tá o fundo de ar. Né? Nossa, calma, Jonathan, que o pessoal não tá com pressa. Bom, 6 cilindros com o motor aqui, ó. Aqui as correias estão mais próximas aqui, vocês podem estar vendo. É, como sempre, uma pro radiador e a outra pro motor. E aqui... Fala aí, Daniel. Pode falar. Bom, galera, aqui que vocês podem ver, aqui é a árvore de manivela. E aqui é o sistema do óleo. E aqui é pra medir também o óleo aqui, ó. Essa vareta aqui, né? Isso. E aqui a gente tem esse espaço aí sobrando, que poderia ser pro banheiro, né? Às vezes, que fosse adaptado. Né? Tava em desenvolvimento e tal. Aqui tem um detalhe interessante, que aqui a gente tem a parte de trás da lanterna. Mostra aí a parte de trás da lanterna. Onde que ela fica presa? Aqui. E o detalhe também é que a lanterna muda, né? A lanterna mais é que os primeiros, né? E aqui a questão da lâmpada. Isso, que a gente não vai acender porque não precisa. É, tá de dia. Tá de dia, tá claro. E aqui é o escapamento dele. Bom, vigia traseira aqui, ó, no caso, né, Daniel? Sim, vigia traseira. Na verdade foi tampado, né, de verde. Né, isso, e ali a gente tem as luzes de sinalização. Aqui ao lado a gente tem um outro, o 355, que é da empresa Teixeira. E tem as mesmas aberturas aqui, ó. Isso. Mas foram acrescentadas as luzes de ré, em LED. Ele já tá, ele foi restaurado, tá com os detalhes aqui conservados que o da Gontijo, como vocês podem observar aí, ó. É o mesmo motor. Tem diferente, é o espaço aqui, é o mesmo. Viajou bastante nele, né? Confortável, né? Era bom, né? É. Aqui, galera, mais uma abertura que a gente tem aqui lateral. O que nós temos aí, Jonathan? Ah, você vai ter que explicar aqui. Eu quero que você explique, você é um menino bom pra explicar. Eu sou um menino bom pra explicar? Menino bom. Então, galera, aqui a gente tem um sistema. A gente tem algum sistema hidráulico aqui, ah. Ó. Ó, Jorge, tu não conhece sistema hidráulico não, Jorge? Eu estudei engenharia do Senai. Eu também não estudei engenharia no Senai, não. Eu estudei técnico no Senai. Mas você estudou no Senai. Não só eu, como o Alan de Paula, que deveria estar aqui. Não, gravando. Porque ele começou a filmar comigo e me deixou na mão aqui com o Jonathan. Ele saberia explicar. Pois é. Então vamos lá, vamos assar nada aqui. E sem falar também do Felipe Fernandes, que estudou lá na Real Master e que já foi embora. Olha só, gente. Aqui o cubo de roda. E aqui a gente tem a calotinha com rodoar, ó. A captação, né? É um acessório da época. E aqui a gente tem uns detalhes aqui, ó, dos acabamentos. A gente tem aqui a cortina e aqui sem cortina. Ah. A Gontijo, ela tá praticamente preservada, né? Isso. Agora, infelizmente, os dois estão fechados, galera. Infelizmente, os dois estão fechados. Tudo trancado. Não vai dar pra mostrar os detalhes internos deles. Mas eu espero que no vídeo lá do da Centauro, do monobloco da Centauro, dê pra gente mostrar os detalhes internos. Porque não muda muita coisa do O355 pro O362, não. É que é direto... É assim mesmo com a bagageira. É direto? É, desse modelo é assim. Ah, não tem divisórias não? Não. E o que você tá achando, Jonathan Bitten? Porque você gravou comigo o A371, você gravou comigo o A400. Só tem uma palavra a dizer.
desenvolvimento dos monoblocos, viu? Porque a gente começou muito pequenininho. Mas você vê, a gente pode ter. Tá tão longe do outro, o 355 aqui tá começando, né? E o O400 com o gigante. Isso. Ele começou pequeno e acabou grande, né? Aqui a gente tem mais um bagageiro aqui, ó. Nós vamos mostrar. Às vezes muda alguma coisa de lá de trás pra aqui pra frente, né? Aqui, aqui tá o combustível, o bagageiro aqui, ó. Aqui é onde, onde você guarda o combustível que você vai usar na estrada. É, tanque grande, hein? Nossa, ó. Eu tô. Daniel, parece que eu tô sonhando, viu? É muita coisa, muita curiosidade que você tinha, coisa, né? Olha o cubo de roda. Esse cubo de roda acompanhou até os H318? Sim! É, começou aqui, ó. A história deles começa aqui. E aqui, ó, com calotinha, ó. Oi, eu lembro que eu tinha umas miniaturas da. Eu tinha um Scania 112 que tinha essa calotinha. A Scania foi a nossa também? Cegonheira, é porque era acessório da época, né? É. Mostra aqui pro pessoal aqui o painel. Você tá mais alto que eu, você é maior. Então galera, aqui a gente tem o painel, ó. Então vocês podem ver aqui o volante marfim. Aqui o banco do motorista. Vocês estão vendo aí o acabamento interno, ó. O outro a gente vai estar mostrando com mais calma, né, Daniel? Sim, sim. Bom, vamos lá. Vai pra você no meio dos dois aí. Bom, tá aqui no meio dos dois, ó. Um com a máscara preta e o outro sem a máscara. É igual os ônibus urbanos de Belo Horizonte, né? Esse aqui tá parecendo o metropolitano, sempre com máscara. E esse daqui, o urbano, sem máscara. É. Isso bem parecido, né? Aí tá aí o letreiro, ó. Pontis Turismo, Irmãos Teixeira. Empresas que praticamente cresceram a história de Minas Gerais. Sim, a história de Minas Gerais. Tradicionais aí, existentes também. Sim. Que estão com esses ônibus exemplares aqui, ó. Expondo eles. Aí, aqui tá aberto, ó. Vou mostrar aqui pela janela também. Pra não falar que a gente não mostrou, pra falar que só mostrou um, ó. Da Teixeira já tá um pouquinho mais conservado, ó. O pessoal também trabalhou nele há pouco tempo, né, Jonathan? E o pessoal também tem feito comerciais com buzina externa, buzina ar comprimido. Lá dos Estados Unidos, que tem a buzina. Isso, o caminhão americano. E a janela dele também. Sim. E as janelas, igual a gente já tinha comentado no vídeo, com a Alan, né? Da questão da janela, que ela simula movimento, né? Movimento, a janela deitada, né? Sim, janela deitada. No Nielsen também. Sim, sim. Ah, isso aí foi base pros outros modelos, pras outras encarroçadoras copiarem também. Esse geral também é a mesma coisa. Era um modelo da época. Marcos 160-70. Isso. É? E olha só, galera, olha aí, ó, atrás. Ó, Caio Andino daqui a pouco no ar também no canal, né? É, isso aí acho que é o único que eu já vi até o momento. Eu vou colocar ele junto com aquela jardineira que você filmou do Luiz. Ah, eu quero sim, pode pôr. Porque um foi inspiração de outro, isso, né? A jardineira foi primeiro, depois saiu esse aqui. É, porque esse daí também é jardineira, só que esse aí é evolução, né? É, esse maior, aí já, né? Eu já pegava o caminhão mais novo. E a expressão ônibus caminhão é essa daqui, ó. Então, galera, encerrando nosso vídeo, né? A gente vai encerrar aí, ó. A gente começou com o ônibus da Gontijo, com o monobloco da Gontijo, e vai terminar com o monobloco da Teixeira. Isso. Infelizmente, todos os dois estão fechados. Fica terminado a próxima vez, né? Na próxima vez. Mas tem um outro do lado de lá, que é coisa, que ele tá aberto. Imagina eu poder apreciar. É, lá mais no da Centauro a gente vai poder mostrar. Inclusive, galera, aguarde que vai ter as entrevistas. Pelo menos a gente vai tentar fazer mais alguma entrevista, né? Vamos tentar então. Curta, comente, compartilhe, manda abraço pra quem? Como sempre você esqueceu, né? O Felipe foi embora com os abraços que ele ia mandar. Tô focado no ônibus. Pois é, galera. Aí, ó, aqui, ó, galera. Manda abraço. Cobrar abraço aqui, ó. Cobra do Jonathan, lá no Face do Jonathan, tá? Manda abraço, pessoal. Falou, galera. Curta, comente, compartilhe. Fui!